Marcel Van Hatten, do Novo. Chegando aqui com um ofício para protocolar nossa candidatura à presidência da Câmara dos Deputados. Bora vencer essa eleição, vamos lá! Brasileiros, brasileiras, esta é a casa do povo do Brasil, esta é a casa de Joaquim Nabuco, do Visconde de Cairu e de Roberto Campos. E agora também esta é a nossa casa, a casa dos 513 deputados federais que representarão por 4 anos mais de 200 milhões de brasileiros. As pautas prioritárias para o país precisam ter andamento garantido e acelerado. Esta casa precisa ser responsável e altaneira, atuando firmemente pela concretização das reformas. Esta eleição passada foi a da surpresa, não foi a do óbvio. Tanto para quem se elegeu quanto para quem se reelegeu. Práticas arraigadas há muito tempo tornaram-se obsoletas. Ideias liberais, antes consideradas coisa de herege imprudente, entre aspas, nas palavras de Roberto Campos, confirmaram a previsão dele de que os acontecimentos mundiais o promoveriam, abre aspas, a profeta responsável, e permearam os discursos de quase todos os candidatos à presidência da República, da direita à esquerda. Por um novo Brasil, uma nova Câmara. Muito obrigado. Pessoal, terminou agora o processo de eleição. Nós conseguimos chegar aos 23 votos aqui na Câmara dos Deputados. A bancada do Novo tem 8 deputados federais, além dos 8 que votaram unidos, como a gente já tinha dito que aconteceria. Nós mais que dobramos, quase triplicamos a votação que a bancada teria sozinha nessa eleição. Muito obrigado a todos que ajudaram, todos que pelas redes sociais fizeram campanha, pediram pela renovação. E é assim mesmo. Vamos indo, porque logo aí adiante tem mais embates, mais disputas, e nós vamos continuar em direção à vitória para mudar o Brasil. Valeu, pessoal!